momento mais legal que eu fico com meu pai é esse aqui, quando eu pinto ele. É meu pai, um blush, batom e tiara. Uma coisa que eu lembro que foi muito legal de fazer junto com meu pai foi fazer um castelinho de areia na praia. Eu acho que foi quando a gente estava no parque de diversão, foi muito legal. A minha coisa favorita de brincar com ele é o jogo Cuca Legal. Ele vem minhoquinha, minhoquinha e fica fazendo cócega. Ele senta no sofá e a gente tem que derrubar ele, mas ele sempre agarra a gente e fica fazendo cosquinha eternamente. Eu adoro jogar Mario Kart com meu pai e às vezes eu ganho dele. Eu gosto de brincar de boneca com o meu pai. Eu gosto de jogar videogame com o papai. Também brincar de pega-pega. O meu dia favorito é quando eu passo o dia todo com meu pai.